Amanhã é o Dia das Crianças e os pais aproveitaram hoje para movimentar o comércio em busca do presente da garotada. Mas há aqueles que preferem a comodidade de comprar pela internet. É o que mostra uma pesquisa recentemente divulgada pelo Instituto Datafolha. O Kelson é pai de 3 filhos e há alguns dias já garantiu o presente dos pequenos para este Dia das Crianças. Mas sua preferência é pelas compras por meio da internet, devido às vantagens oferecidas pelo comércio online, como diversidade de opções, preços e comodidade. A diversidade da internet é bem maior. Às vezes você vai numa loja local e a quantidade de produtos relacionados a determinados segmentos eletrônicos e tal, por exemplo, notebooks, já comprei, né, telefones em si, também na internet a gama de produtos é bem maior. Um levantamento da Associação Brasileira de Comércio Eletrônico aponta que neste ano o Dia das Crianças deve garantir ao e-commerce um faturamento de quase 6 bilhões de reais em todo o país. Para o coordenador do Procon, no entanto, é preciso adotar algumas medidas de segurança na hora de comprar presentes pela internet, a fim de evitar surpresas desagradáveis. O consumidor tem sempre que primar de fazer negócios em sites confiáveis, porque as ofertas na internet são muito grandes. O consumidor ele deve estar sempre em alerta e desconfiado de promoções que são completamente fora da realidade. O consumidor ele precisa, sempre que possível, monitorar previamente os preços do produto que pretende adquirir para que acabe não caindo num golpe pela internet extremamente comum. Nos dias atuais. Apesar do crescimento do comércio eletrônico em Teresina, boa parte dos consumidores prefere mesmo fazer suas compras em lojas físicas. Na véspera do Dia das Crianças, nossa equipe registrou movimentação acima da média no centro comercial da capital. É bom na loja que a gente está vendo o produto. Ah, é na loja. A internet enrola muito. É melhor a gente ver pessoalmente, muito melhor. Porque eu pego, vejo. É melhor. Às vezes na internet sai mais em conta, né? Mas também é bom comprar na loja, porque assim a gente ajuda o Estado, né? E essa é uma tendência nacional. Uma pesquisa levantada pelo Instituto Datafolha, a pedido da associação que representa o setor de meios eletrônicos de pagamento, mostra que 74% dos brasileiros entrevistados pretende ir até as lojas físicas para as compras nesta data. E para quem deixou para a última hora, nesta quinta-feira, 12 de outubro, o Sindi Lojas informa que liberou o funcionamento do comércio em Teresina no feriado, já que existe uma expectativa de aumento nas vendas de até 10% devido ao Dia das Crianças. Boas compras, então, amanhã, se você ainda não fez, né?